Olha o tamanho do buraco que tem aqui no 14. Menina. Menina do céu. Aí o pessoal joga lixo aqui, né? É, com uma corrosão ferrada. Mas por que isso, hein? Sei lá, menina, aqui já foi bastante dinheiro. O prefeito põe... Já fez tudo, olha, asfaltou tudinho e parte de novo. Mas... Olha, ele joga a terra, lá, ele... a casa lá aí, hein? Joga. Não tem jeito, não, né? Tem não. É, tá cruel aqui, viu? Céu.